Kern, nosso centro de adestramento, psicologia canina, Carlos Madeiros Kern. O famoso Beethoven, ó, olha que doce que está agora. Com delicadeza para ele pegar a comida. Está muito tranquilo, nós vamos entrar aqui, sair, dar uma volta com ele. Vamos lá, Beethoven. Atrás. Isso, vem. Vamos primeiro catar ele na cordinha aqui. Depois a gente põe ele com força na cordinha. Vem, Beethoven. Vamos? Isso, garoto. Vamos lá. Vamos. Vem. Vem, Beethoven. Ai, garoto. Devagar. Isso. Vocês podem ver que ele está muito mais tranquilo. Isso. Muito mais fácil de pegar. Ó. Já pegou ele. Vamos, Beethoven. Vem. Aqui, ó. Toma. Aê. Muito bem. Está pegando o petisquinho mais fácil. Está mais tranquilo. Agora nós vamos sair com ele aqui. Tá? Devagar. Vamos pegar aqui o enforcador nele. Aí, quieto. Isso. Ó. Aí, ó. Põe a guia nele. Vamos tirar. Pronto. Agora nós vamos passar um pouco com ele aqui. Dá uma volta com ele. Vocês estão vendo uma coisa legal? Ele não agrediu nenhum cão. É um cão muito tranquilo, muito calmo. Vocês vão observar hoje. Aqui na grama com ele, depois passar no meio dos cães, ó, rabo abanando, feliz da vida, tá, Beethoven? Aqui, ó, aqui, ó. Isso, muito bem. Vamos lá, Beethoven? E esse é nosso filho brasileiro também, ó. Filho brasileiro de 2 anos. Também trabalha aqui. Ó. Beethoven tá muito mais tranquilo, mais calmo. Já tá ambientalizado, apesar de só um dia aqui. Como vocês podem observar, ó. Com outros cães. Nem liga, ó. Olha lá. É, vamos passar aqui entre os nossos pisos. Esses são nossos tops, são nossos padeadores. Ó, são 3 tops que a gente tem. Esses são nossos rottweilers, linhagem europeia, tá? São todos padrão alemão. Apesar de serem gigantes, ele só tem 8 meses. Esse é nosso funcionário limpando, Pikachu. Esse é o nosso exemplo de funcionário. Aí, ó, tá vendo a curiosidade? Ó? Quer cheirar, ó. Deixar cheirar devagar. Ó, vamos cheirar. Essas são nossas pits também, ó. São nossas matrizes. Esse aqui, ó. Um dos nossos padreadores também. Ó, Faruque. Ó, Xarapô. Ó, isso, vamos. Vocês estão vendo aqui? Todos os cães são muito bem treinados, todos condicionados. Muito bem. É isso aí, gente. Vamos encerrar por aqui hoje. Com o Beethoven mais tranquilo. Mais calmo, né, Beethoven? É isso aí, negão. Esse vai ser o nosso trabalho aqui com o Beethoven. A gente agora, esses primeiros dias, nós vamos mais passear para ambientalizar, levar ele no piquete, dar uma volta, deixar ele cheirar, fazer xixi, defecar, para se sentir bem à vontade, bem tranquilo. Logicamente, com disciplina, vai andar do meu lado, não vai sair puxando, não vai sair tentando atacar outros cães, pelo contrário. E é esse o nosso trabalho. Agora nós vamos introduzir um pouquinho de disciplina pro Beethoven. Regras, limites e restrições. A vocês que estão nos acompanhando,
gostam dos animais, gostam dos nossos anjinhos de quatro patas, dá um like pra gente, divulguem, pra gente conseguir atingir o maior público possível, para as pessoas aprenderem a ter cultura canina, que esse é o nosso intuito. É que as pessoas conheçam e aprendam a ter um pouquinho de cultura canina, tá? Então fica aí nossa dica, mais um cão que está sendo reabilitado, que é o Beethoven, certo? Bem tranquilo. E não esqueçam, dá um like aí e ajude a compartilhar para que as pessoas, o maior número de pessoas, consigam ver e aprender a lidar com esse tipo de cão. Bem-vindo ao nosso mundo, bem-vindo ao mundo Cantadeiros Carmen. Acompanhando a gente, o Beethoven, para vocês verem como o cachorro, mesmo sem petiço, sem bolinha, ele aprende. Presta atenção, vou começar a ensinar ele a sentar. Então, ele não sabe nada, então o que nós vamos fazer? Ó, tracionar um pouquinho, senta. Isso. Aqui ele pode querer me morder, pode querer o que ele tentar. Isso. Aí, Beethoven. Aí, garotão. Pronto. Primeiro exercício de senta dele. Muito tranquilo, não tentou morder, não tentou agredir. Então, realmente, para vocês observarem, o cachorro não é agressivo. É saber como lidar com ele quando a correção necessária, a forma da correção. E isso é importantíssimo. Certo, Beethoven? É isso aí. Bem-vindo ao nosso mundo. Bem-vindo ao mundo Cantadeiros Canina.